vai evitar que aconteçam episódios, como vários já conhecidos, que delegacias de polícia totalmente inadequadas para o armazenamento de drogas terminam sendo objeto de ataques de facções criminosas para o roubo da droga ali apreendida, ou até mesmo para a atuação de policiais corruptos que terminam, pelo acesso fácil, negociando a venda dessas drogas a traficantes. Então, com esse projeto, nós teremos a preservação de uma parte da droga apreendida para que possa servir como contraprova, mas dentro de 30 dias a partir da apreensão, elas já poderão ser integralmente incineradas e, com isso, evitando esse risco de mau uso daquilo que está num depósito inadequado.